encontrar aí. Rapaz, entra no barco. Ainda quer que o prenda ao barco? Já chega. Pai? O quê? Mudou alguma coisa? A floresta agora parece diferente. Tudo está diferente, rapaz. Não penses mais nisso. Sim, pai. Este foi o último. Vês, ali vejo a minha mãe. Vede, ali vejo o meu pai. Vede, ali chamam por mim. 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 Está pronto. Thank you.
partir para casa. Agora és livre. Desculpe. Aperta. Esta faca era dela. Agora é tua. Ela ensinou-te a caçar. O que sabia? Mostra-me. Agora? Agora. O que vamos caçar? Tu vais caçar veados. Para Clove? Para onde os veados estão. Certo. Por aqui. Pai, por que estamos a fazer isto agora? Tenho de saber que consegues sobreviver à viagem. Partimos para a montanha? Depende de ti. Vai caçar. O que encontraste? Pegadas, mas não são de veado. Vou continuar a procurar. Eu... Mais pegadas? Sim, mas são demasiado redondas. Devem ser de javali. Muito bem. Oh, e agora? Vamos, rapaz. Opa! Ah. Espera, pegadas de veado, são recentes. Por aqui. Mais devagar, rapaz. Desculpe. Estás a caçar veados, não a persegui-los. Sim, pai. Ele destruiu a ponte. Como iremos atravessar? Sai da frente. Fazer. Agora ele está alerta. Dispara só. Dispara só. Quando eu te disser para disparar. Lamento. Não lamentes.
melhora. Encontra-o. Encontra-o. Vai. Drogur, eles nunca se aproximaram tanto da nossa floresta. Continuemos. Ali em cima! Entrou no templo velho, mas a mãe disse-me para nunca lá entrar. Fazemos o que queremos, rapaz. Sem desculpas. Oi. Já posso ter o arco de volta? Consegues acertar-lhe daqui. Devíamos aproximar-nos. Eu cacei com a mãe algumas vezes. O pai nunca me quis levar consigo. Porquê agora? Foi o que ela quis. E chegou à altura. Certo. Drogur! E agora? Fixar. És tudo.
Isso não foi de propósito, pois não? Ele já não pode usar isto. Nós podemos. Pai, olha. Aguarda a minha ordem. Relaxa. Não o vejas como um animal. É apenas um alvo. Esquece todo o resto. Mantém-te firme e inspira. Expira e larga. Eu consigo. Acertei! Ótimo. Ele ainda está vivo. A tua faca. Não. Acaba o que começaste. Consigo. Oh!
rapaz. Rapaz, olha para mim. Conseguimos. Não estás pronto. O quê? A sério? Encontrei o veado. Provei o que valho. Não estou pronto como? Nós vamos para casa. Não adoeço. Há muito tempo. Eu consigo. Tu não estás pronto. Eu estou pronto. Não é mais uma palavra. O caminho para casa é por aqui. A sério? Ainda não consegue abrir as portas, hã? Silêncio. Disse-lhe que a floresta estava diferente. E eu disse nem mais uma palavra. Queriam um troll do fogo queimar o jardim da mãe. E desde quando anda o Drogur tão perto de casa? E o que era aquela coisa congelada que nos atacou? Eu não sei. Agora silêncio. Estamos quase em casa.
perdeste o controlo. Aquela coisa queria matar-nos. O pai é que não se enfurece em combate. A fúria pode ser uma arma. Se a controlares, usa-a. Tu não a controlas. Quando eu não adoeço há muito tempo. Estou melhor. Está bem. Então mostra-me. Quer que lhe bata? Eu quero que tentes. Au! Tenta outra vez. Por que está a fazer isto? Muito lento. Tenta outra vez. Pare com isso! Fraco. Outra vez. Outra vez. Pare! Outra vez! Essa fúria. Podes perder-te nela. O caminho que te espera é árduo. E tu, Atreus, não estás pronto, claramente. O que foi aquilo? Cala-te. Sai cá para fora! Não vale a pena esconder-te. Eu sei quem és. O que se passa? Conhece-me? Mais importante ainda, eu sei o que tu és. Rapaz, vai lá para baixo. Já! Mas disse-me para nunca ir para lá. Quem é ele? Eu não sei. Do que está ele a falar? Eu não sei. Entra. Só quero que me contes o que quero saber. Não há necessidade nenhuma de haver sangue. Pensei que fosses maior. Mas és realmente ele. Estás longe de casa, não estás? O que queres? Ah, tu já sabes a resposta a essa pergunta. Seja lá o que procuras, eu não o tenho. Devias ir embora. E eu pensava que a tua laia devia ser muito iluminada. Muito melhor do que nós. Muito mais esperta. Afinal, andas escondido aqui nos bosques. Como um cobarde. Tu não queres esta luta. Eu acho que quero. Sai já. Da minha casa. Terás de me matar para que isso aconteça. Eu avisei-te. Finalmente. Não quiseste ouvir. Está bem. É a minha vez. Incrivelmente desapontante. Anda lá, então. Já não está a defender.
Adamo quer saber e a dor acaba. É simples. Porque tens duas camas em casa? Queres tentar de novo? Tu falas demasiado. Não queres falar? Ótimo! Talvez a pessoa que tens escondida dentro de casa queira. Uma coisa, eu não sinto nada disto. Viste-o com os teus próprios olhos. Não me magoas! Nada me magoa! Esta luta é inútil! O teu esforço é inútil! Não tinha de ser desta forma! Patético! Não podes vencer! Eu não sinto nada! Mas tu sentes tudo!
No entanto, continuas a tentar. Não sou meu irmão. Se me tivesse dado o que queria, não teria acabado assim. Mas não. Acabemos com isto. Anda lá! Esperava que tu, de todos os que defrontei, me fizesse sentir alguma coisa, mas não. Quem era ele? Ele conhecia-me. Saberia ele do meu passado? Como me encontraram passado tanto tempo? Ei, o que devo fazer? O nosso filho não está pronto para levar as tuas cinzas ao topo da montanha. Eu também não estou. Eu não sei como fazer isto sem ti. Mas não podemos ficar aqui.
Pai, houve tanto... Eu pensei que... O pai está bem? Eu estou bem. Anda. Pega nas tuas coisas. Vamos partir. Pensava que não estava pronto. E não estás. Mas agora não temos escolha. Prova que estou errado. Sim, pai. Montanha. Vai ser uma longa viagem. Sim, mas muito importante. Anna, como é que isto aconteceu? Quem era ele? Eu não sei. O que queria ele de nós? Não somos ninguém. O pai matou-o? Fiz o que tinha de ser feito. Podia ter morrido. Nunca mais me deixo sozinho. Está bem? Está bem. Para cima. O pai já matou pessoas antes, não matou? Já está habituado. Fazemos o que precisamos para sobreviver. Animais eu percebo. São alimento. Os Drogur deviam estar mortos, supostamente. Mas pessoas só querem sobreviver. Feche o coração a isso. Nesta jornada, seremos atacados por todo o tipo de criaturas. Feche o coração ao seu desespero. Feche o coração ao seu sofrimento. Não te permita sentir nada por eles. Eles não sentem nada por ti. Eu percebo. Isto esteve sempre aqui? O pai pode ajudar-me a subir. Consigo ver melhor dali. Aqui não há outro caminho, exceto atravessar a ponte. Consegue baixá-la daí?
Vai. Consegui! Boa ideia! Capaz? Sim, pai. Não se preocupam com eles. Os homens não devem orar a monstros. Pai, encontraremos outros pelo caminho? Sim. Amigáveis? Não. Vão tentar roubar-nos? Possivelmente. Sim. Oh. Nós sempre tivemos um símbolo de proteção em redor do nosso bosque. Mas o símbolo foi quebrado ali. Foi o pai que abateu as árvores? Ela marcou com as mãos as árvores que queria na sua pira. Por que faria isso? Anda. Não podemos olhar para trás. Então, quanto tempo demoraremos a alcançar a montanha? Eu não sei. Antes do inverno chegar? Eu não sei. Está bem, está bem. Não nos veem. Devo disparar? Aguardam o sinal. Há mesmo muitos dragões por aqui! Desculpe, não estou pronto!
Mantenha a pressão! Deve ser o teu, mas apenas quando for seguro. Eu consigo. Rapaz. Sim. Ali há uma aldeia dos Jutnar. Jutnar. Gigantes. Sabes ler escrituras? Algumas. Só as línguas que a mãe sabia. Mas como estão todas interligadas, já às vezes consigo decifrar línguas que não devia saber. Percebe? Intervalo aos disparos. Velocidade, custo, precisão. Certo. Oh, acho que está ali uma arca. Vista! Acho que conseguimos passar por aqui. Oh! Como fez isso? Nanda! Obrigado. A montanha está ali! Vamos! Ainda não! Não faz mal! Vê! Pai, ajude-me! Agarra-te bem! Rápido! Estou a escorregar! Tem calma! Estou a chegar! Não foi assim tão mal. Mais devagar. Vamos pagar pela tua pressa. Desculpe. Mais Drogur. Mas estes não se mexem.
Estão mortos? Quer dizer, mais mortos? Rapaz! Não estão! Não estão mortos! Lembra-te! Visão acima da velocidade! Em cheio! Uma vez. Mostra-me controlo. Veja isto. Lê. Oh, isto antes era um mercado. Os gigantes juntavam-se aqui para negociar com os deuses já há muito tempo. Será que Odin alguma vez veio aqui? Há algo a atravessar a parede! Ali em cima! Há algo a atravessar a parede! Há uma abertura ali em cima. Está a ouvir isto? O que é? Veremos. Não te afastes. O que será? Então vamos direitos à cantoria assustadora? Setas! Dispara! Eu ainda não posso!
sei ver uma de perto. Ainda não percebi porque foi que aquele homem atacou o pai na nossa casa. Já te disse, rapaz. Eu nada mais sei disso. Olha ali em cima. Parece que temos de voltar lá acima. Mas como? Segue-me. Está selada com a magia rúnica. Há pouco, disse que podia haver quem nos tentasse assaltar. Matá-los-ei se tentarem. Não os temo. Se encontrarmos alguém, não te meterás. Entendes? Mas eu já sei lutar. Não te meterás, rapaz. Não menciones mais isto. Haverá correntes em ambos os lados? Thank you.
Tantos mortos. Acha que é seguro entrar? Achas mais seguro ficar cá fora? Olha! Alguém acenda ao lume! Sigmund, as tuas facas! Tantos dias sem carne. Carne? Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem como os outros? Teremos de os manter vivos. Tiramos-lhes a carne. Cuidado de cada vez. Esta batalha é só para mim. Ele sabe mais! Fecha o teu coração a isto. Vamos. Temos uma longa jornada. Já acabou. Quero sair daqui. Então recompõe-te. Temos de encontrar uma saída. A corrente. E atira a corrente. Está bem.
Atreus, a corrente. A corrente, certo. Estás preso na tua mente, rapaz. Esquece-o. Ele ter-te-ia matado. Eu sei, tive de o fazer. Eu sei isso, é que... Então voltamos para casa. O quê? Desistir tão facilmente? Tão perto do início? Espera, não. Não estou a desistir. Eu consigo. Eu tenho apenas de, sabe, recuperar o fogo. Suba. Estou pronto. Presta atenção. Para ser eficaz em combate, um guerreiro não pode sentir nada pelo inimigo. O caminho a percorrer é longo e impiedoso. Não é lugar para rapazes. Tens de ser um guerreiro. Eu percebo. À espera de quê? Despacha-te lá! Mexe-te! Não consigo obrigar esta preguiçosa de merda a atravessar a ponte. É porque ela está com medo de algo que está naquelas árvores. Estás a falar do quê? Pai, atira o machado contra aquela árvore no outro lado da ponte. Uma das que tem e o tronco branco. Confie em mim desta vez. Por favor. A árvore com tronco branco e folhas cor de laranja. Ali mesmo, no outro lado da ponte. Tinhas razão. Ei! Deves ser muito esperto, rapaz. És um rapaz, não és? Ei! Ela tem nome? Sei lá, eu. A malcriada nunca me perguntou o meu, portanto nunca lhe perguntei o dela. E o seu nome? Brock. Vera Logun. Bem, não vais acreditar em mim, mas... Ah, esse machado que tens aí, fui eu que o fiz. Eu e o meu irmão. Era um dos nossos melhores. Por isso não deixes ninguém trabalhar nele, excepto nós dois. Ah! Trata dele especialmente bem. Ou dás cabo disso para sempre. Posso aperfeiçoá-lo agora mesmo, se assim o quiseres, seu filho da mãe. Então o que dizes? Ah! Tens razão. Não acredito em ti. Rapaz, vamos.
Tens uma runa em forma de garfo debaixo do punho. Diga-lhe que há Dumbar Bakaroth. Era a minha marca e do meu irmão antes de nos separarmos. Tenho metade dela aqui mesmo, vês? Olha, mas tu queres que o aperfeiçoe ou não? Muito bem. Espero ver uma melhoria. Pois. Então, onde está a outra metade da marca? Oh, é o estúpido meu irmão que a tem. Mas eu fiquei com o talento todo. Olha! O que é que desejas? Material de qualidade. Contigo até é capaz de durar um dia. Alto para o rapaz. O que é que vais querer? Eu sei que a ferramenta é a armadura que chega. Mas para que arriscar? Tens alguém em mente, rapaz? De que mais precisas? Ora, parece que os nossos amigos que estavam escondidos nas árvores voltaram. Força! Vai brandir esse machado! Acho que para mim é esse. Vês o que o meu toque fez? Razoável. Razoável, diz ele. Sabes o que é razoável? Esse jogo de pés. Estás a pisar merda. Este caminho leva-nos à montanha? Deve levar-me na direção certa, sim. Querem ver os meus produtos outra vez? Vem. Foi um prazer conhecê-lo, Brock. Vou pensar no nome para o seu animal. E que tal chamar-lhe Gratidão de Merda? Ei, Gratidão de Merda! Chega aqui. Gosto. Oh, nem reparei nisto aqui. Deixaste-me lutar sozinho. Deixei. As pessoas são uma coisa à parte. Tudo o resto é para lutares. Até eu disser para parar ou até morrermos. Entende?
Esforça-te ou voltamos para casa. Eu entendo. Muito bem. Oh, espere. Estamos aqui outra vez. Ei, tenham cuidado aí dentro. Esse sítio pode dar cabo de vocês. Acho que conseguimos passar por aqui. O que haverá aqui? Podemos tentar passar por aqui? Ah! Espera aí. Olha só,
Atreus, vem a mim. Cansado. Pensei que não sobrevivêssemos. Confia que não nos deixarei morrer. Uma arca selada. Aposto que contém algo bom. Voltamos aqui. Estou pronto. Por aqui. Da montanha. Parece enorme. Gostava que a mãe estivesse aqui. Anda, rapaz. Olhe para aquilo. O que será? Rapaz. Olhe, tem runas escritas em torno. O que dizem?
O que somos nós dois, nós três, sozinho, ninguém jamais fez. Um enigma? Talvez haja uma pista por aqui. Acho que aqueles anéis deviam estar a girar. Os anéis estão a girar! Dista! Lava as engrenagens se quisesse. Ainda não percebo o que possa ser. Dizem aquelas runas. Oh, dizem família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho ninguém jamais fez. Certo? Usa a tua faca e traça as runas na areia. A sério? Kinslof. Está a acontecer algo! Funcionou! Feliz por termos conhecido o Brock, mas fico mais feliz por sair daqui. Já ficou para trás. Rapaz, estas pegadas. Um javali? Não sei bem. Eu encontro. Vai. Um guerreiro deve manter as suas habilidades apuradas. Let's go!
Estou sem fogo. Aqui. O que diz? Simbolizam as três deusas nórdicas. Deusas? Do destino. As do destino. Deusas que só trazem problemas. Usa o teu animal em frente. Sabia que era um javali. Dispara quando estiveres pronto. Lembra-te, puxa a corda ao teu peito. O couro do javali selvagem é espesso. Eu acertei, não acertei? Fiz o que me disse, mas parece que ressaltou.
Será que o javali é mágico? O que é que achas? Mais estranho do que qualquer outro que já tinha visto. Vai atrás dele, então. Mantém-te alerta. Mais daquelas pessoas? É algo mais. Alguns dos mortos são aquelas coisas... Também há dragura aqui. Terá havido uma luta? Passou por debaixo do pilar. Eu trato disto. Cotovelo em cima, mão firme, relaxa. Precisão acima da velocidade. Boa! Não o percas. Rapaz! Onde estás? Pressa, pai! Deus! Então ajuda a corrigir isto. Pressiona aqui, por favor. Pressiona, disse ele. Está a perder sangue. O último da sua espécie neste reino e tu tentas matá-lo? Precisavas de alimento? Tiro ao alvo. Tiro ao alvo? Eu peço imensa desculpa. Continua a fazer pressão. A culpa é minha. Devia ter estado mais atenta. Ele vai morrer? Eu não o irei permitir. Tu, a flecha cortou uma artéria. Encontra ambas as pontas e segura-as bem. Primeiro o lado esquerdo. Agarra e segura. Agora o lado direito. Agarra a... Isso. Agora aproximas e alinhas. Sunar.
Não posso terminar aqui. A minha casa fica a seguir aquelas árvores. Tu podes levá-lo. Ele não pode morrer. Ótimo. Parece mais calmo e estável agora. Greida. Por aqui. Esse arco é um pouco grande para ti. A minha mãe fê-lo para mim. Dizia que eu crescia. Nunca vos vi nesta floresta. Ela deve ter saudades estando tão longe de casa. Ela morreu. Vamos levar as cinzas dela para o pico mais alto dos reinos. Cinzas? Foi o último desejo dela. Capaz. Eu lamento a vossa perda. Chegamos. Vive numa árvore? Nela não, mas por baixo. Ei, Malê! Olhe! Está tudo bem. É amistoso? Rapaz. Prometo que é seguro. Ele não magoou ninguém. Rápido. Coloca-o no símbolo mágico. Segura-o bem. Vive sozinha? É melhor assim. Pois, o meu pai também não gosta de pessoas. Rapaz. Pai, é verdade? Segura-o bem antes que se magoe. Ótimo. Calma. Descansa, vá. Quero mais duas coisas. Há raízes vermelhas frescas aqui atrás. Podes arrancar um molho? Que mais? Eu sei que és um deus. Não deste reino, mas não podes esconder. Ele não sabe, pois não? Sobre a tua verdadeira natureza? Ou a dele? Isto não te diz respeito. Os deuses destes reinos não são benévolos com forasteiros. Confia em mim. Eu sei. Quando te encontrarem, e encontrarão, vão dificultar as coisas. O rapaz irá querer respostas. Esse será um problema meu. O que quer que estejas a esconder, não o vais proteger para sempre. Mas tens razão. Não me diz respeito. Preciso da grião menor. Tratas disso? Tem pétalas brancas no jardim. Mamão cheia. Está bem. A grião menor.
Agrião menor, ótimo. Tens também as raízes vermelhas? O rapaz está à procura. Talvez ele precise de ajuda. Por favor, o unguento não servirá sem ambos os ingredientes. Ajuda. Eu deixei a cair? Quando perseguias o animal. O que se passa comigo? Se eu a tivesse perdido... E perdeste-a. Terei mais cuidado a partir de agora. Mesmo disso que eu preciso. Ele vai sobreviver? Sim. Então vamos partir. Espera. Não sem te agradecer. Desejas solidão? Esta marca vai esconder-te dos que tornariam a tua jornada difícil. Luena. Luena. Emily. Atalho sob a casa que vos levará em segurança para fora do bosque. Desçam este caminho e sigam rumo à luz do dia. Voltaremos a vê-la? Nunca ou sempre, como quiseres. Agora saiam daqui. Anda, rapaz. Esta passagem subterrânea põe-vos de novo a caminho da montanha. Basta usarem o barco. Espera, e toma isto. Podes usá-la para te orientares e navegares pelo mundo. Guiar-te-á sempre na direção dos teus objetivos. Vejo um barco! Fossem fiéis. Pesadelos? Sim. Dão pesadelos às pessoas. Ou são eles os pesadelos? Não me lembro. Era por eles. Nada mal, certo? Se praticares, melhorarás.
Assim chegaremos rapidamente à montanha. Não acredito que estou aqui a fazer isto. Houve tempos em que pensei que jamais sairia da nossa floresta. Por vezes nem da minha própria cama. Tu não és culpado pela tua doença. Oh, eu sei. O que quero dizer é que isto é fantástico. Lá está a montanha. Veja quão perto estamos. Vamos desaguar, mamãe. Como é que sabe? Não sentes o cheiro? Se isto é o cheiro do mar, o mar cheira mal. Olhe para aquilo! É Thor! Thor, deus do trovão. É isso! Não sabia que prestava atenção quando a mãe falava dos deuses. Raramente. Mencionou algum deus que não sinta dor. Oh! Parece ser Baldur. Baldur. Um deus Aesir, filho de Odin e Frigg. E Odin é rei. Certo. Outra pergunta. Estou a ver runas no seu peito. Não as consigo entender. Isto diz: sacrificai vossas armas ao centro da água. Despertai de novo o berço do mundo. Então, atiramos as nossas armas para a água? Não deve ser um problema para o pai. Vai atirá-lo? O machado não regressou. Está à tua vista. A água baixou quando a serpente emergiu. Ah, por isso é que aquela praia não estava ali, vê? E ali está a montanha. Olhe, aquele edifício leva-nos do sopé da montanha àquele templo dourado. Estava tudo debaixo da água. Exceto a estátua. Ainda bem, até tem um porto ao lado da bandeira. Vamos à doca primeiro, certo? Seremos os primeiros a andar nela. Há sabe-se lá quanto tempo. Como é essa aquela serpente? É um dos gigantes. É tão grande que se enrola à volta do mundo inteiro e morde a própria cauda. Só uma história. Não sei. Pareceu-me bastante grande. Isto é o caminho para a montanha? Assim o parece. Cá está o musculado barbudo e o fruto dos seus tomates. Tenho uma coisa para vocês. Brock? Como é que... Não é da merda da tua conta. Agora venham cá, pois tenho algo para vocês. E nada de fazerem olhinhos a este sítio. Eu vi o primeiro. Certo.
O que acha que ele quer? Testar a nossa paciência. Quando se souber que tenho uma nova oficina, as pessoas vão sair dos esconderijos. Até se vão comer uns aos outros só para terem um vislumbre dos meus produtos. Vão ver. Andas sempre com essa pressa toda, porra! Apanha! Aquele monte de pedras. Se usares a chave de Yggdrasil, abres uma porta mágica para os ramos da árvore do mundo. Um atalho entre os reinos. Se vires montes desses, usa-os para voltar rapidamente a mim. Mas é de sentido único. Voltas aqui e a mais lado nenhum. E faça o que fizerem. Nunca, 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 nunca se atirem do caminho. A menos que queiram morrer. Pois, não nos veja crer isso. Boa sorte com essa matança.